Gente, tem uma menina, uma seguidora que pediu para eu filmar coisas de cozinha. Então é isso que eu vou fazer. Eu tô no continente e tem uma parte grande assim de coisas de cozinha que eu vou mostrar para vocês. Então eu tenho aqui essas coisinhas aqui a é 2,25, 4,50, 1,80, 7,40. Esses pirex, ó, 15 esse redondo, 14 aquele ali. 23 ali embaixo. 8,40 esse aqui. E esses daqui da marca daqui mesmo, 8 euros ou 14. Deixa eu ver esse aqui, 5,80, ó. 4 esse aqui, ó. Gostei do preço desse aqui. É bem bonitinho. V8,95. Esse aqui é 1,95, esse aqui é bem baratinho. A gente até tem um desses, que eu sei que é barato. Aí aquelas panelinhas, 3 euros, eu acho. Não, não é possível, é muito barato. Vamos ver potes esses assim, pirexes, né? 8, 10, aquele grandão. Vamos ver, panela de pressão. 65 essa daqui. Conjunto de panela 45, tá na promoção. Panela de fundir 37. Outras panelas 69. 5 euros essa panela aqui. Acho que é pra fazer. Como é que se diz? Massa, eu acho. Legal, né? É, pra massa, tá certo, 5 euros. O Gabi vai querer, eu acho. Essas coisinhas aqui pra fritar, ó. Frigideira alta, 10 euros. Vamos ver. Panelinhas: 34, 16, 18, 24. Aquela grandona lá, 38. 26, 60. Essa aqui, mas é mais top, né? Aquelas ali de cima, 20. Frigideiras, 30. Depende do modelo e da marca e tudo mais. Então tem desde 50, 26. Olha esse, 25 esse aqui. Então tem 22, 15, 20. Tudo depende. Olha aqui as forminhas 6,20, 6,20, 4,20. Coisinhas pra fazer bolinho, né? 2 euros esses pegadores. A Gabi queria pegar um pegador desses. Vamos ver. Depois quando ele chegar eu vejo com ele. Fora as formas normais. 13,80, 2,80, 13,20 essas daqui, 4 euros ali. 4 essa daqui. Essas daqui, 6,50, 7, 12, 9,20. Tem umas marrons bonitas lá. Essa aqui, 19, esse kit. Olha que legal. Essas aqui, 8,50. Várias marmitas, ó. 16, 9, 9, 11, 10, 8, 10. 12. Olha as colheres de pau, 2 euros. Vamos ver, esse aqui é 2. Esse aqui é 40 cêntimos. Nossa, colherinha 1 euro. 4 essas daqui. Vamos ver, esse aqui 3,50. Ali vários utensílios, ó, 10, 3, 5, 3. O que mais? A gente precisava de um abridor de vinhos que a gente comprou um coisa de isso aqui de pizza, ó. E eu queria que combinasse 2,50 esse 4,75 de pegar sorvete. Olha esse aqui de cima, ó, 2,50. Facas 4,90, 5,90, 5,25. Conjunto 20, 25. Aquela ali, não diz o preço. Será que é 3? 3,75, eu acho. Ou não?
potinhos temos muitos. 5, 8 aquele kit ali. 4 só o potinho. 13,20, 2,80, 1,60, 2,50, 1,50. Ali aqueles ali 5. 4, 13,50, 4. Esse aqui são de vidro. 5 esses aqui. 4 ali embaixo. 10, 13, 8. 4 coisinha pra botar massa, arroz e tal, pra organizar, né? 5, 5, 7, 5, 2,80, 2,20, 5,50. Bonitinho, hein? Esse aqui, 2 euros. Aqueles ali, 5 cada um. Coisa pra botar bolo, 3. Marmitinha. 10 euros. 6 euros essa daqui. Aquela ali, 20. Vamos ver o que mais. Ó, essas coisinhas, 32,29. 59 o forno. 29, 24. 24. 25, 32, 29. 29 esse aqui. Torradeira 17. 19, 21, 14, 29, 16. Esse aqui é legal. Ó. 29, eu acho esse, ó. Show. Esquitinho pra criança, 4,95, 9. Essas coisinhas de plástico, ó. 4,50, 2. Lembro quando eu ia no Big aí com a minha mãe, eu enchi o saco dela pra ela comprar essas coisas de plástico pra mim. Que eu adoro. Olha, 12 esse daqui, ó. Bonita, mas não sei se veda bem, né? Escorredor de massa, 13,50. Esse coisão grandão aqui, ó. Tapa alimentos, 13,20. Açucareiro, 4,20 aquele ali. Ó, coisinha pra botar esponja e detergente, 14, 14. Escorredor de louça, aquele ali, 9. Vamos ver o que mais. Os pimenteiros, 5, 5. 8,50. Olha esse aqui. Tábua de queijo, 7,50. Bonito. 10, 12. 5,25 para botar panelas. O que mais? Isso aqui são de plástico agora. Escorredor, 8. 13 coisinhas para botar talher. Potinho ali, 85. 10. 13,50 esses aqui. Para botar pão, 6,50. Nosso carido, ó. Branquinho. Branquinho. 13,20. Pimenteirinho, 6,30. 2,10 aquilo ali, o que é aquilo? Escorredor de panela. Ok. Moedor, 30. Pra coisa batata, ó, 10. Cortar a batata. Ali uma térmica, ó, 10, 10. Esse aqui, 9. Esse coisinho aqui. Garrafinhas, 3 euros, 1 euro. Forminha de gelo, 5. Abridor, 10. As coisas para dosar, bebida, 8. Xícaras, 2,50. 1,50 essas daqui, bonitas. Potinhos, 2,50. Ali um conjuntinho, 10 euros. Olha que bonitinho essas daqui, 1,50. O que é isso aqui? Tábua. Ai, gente, de pedra mesmo. E tá 2,10. Poxa. Essa aqui 2,50, ó. Ah, mas eu gostei dessas, ó. Até pra tirar umas fotos do produto. 3,50, 5. Abacaxizinho, deixa eu ver. Eu sei que tá baratinho, tá na promoção. Acho que era uns 4 euros.
essas coisinhas, 4,20, 9,45, 5,65. Esse aqui tava na promoção, tava tudo com desconto também. Tava 4 euros cada coisa. É, olha que bonitinho. Deixa eu ver, 5, 4, 5 talheres, 25 os conjuntos. Esses aqui, acho que é meio que um só ou dois. 13,70, 13,70. Depende de qual, né? Toalhas de mesa, 8,40. Vamos ver os pano de prato. Ah não, isso aqui é para pegar as panelas. 2 euros. Olha aquele look bonitinho. 3 euros. Individuais, 1,50. Tem do preço também. Toalha, 20. Olha que linda essas canecas, ó. 2,50. Essas aqui são 2 euros. São bem bonitas também. As palavras bonitas. Vamos ver esse aqui. 6 euros aquelas jarras. 10. 1,95 as taças. Aquele kit ali, 17. Kit, 26. Várias tacinhas, 1,50, 2 euros. Tudo para esse preço, 1,20, 1 euro. 3, se é mais elaborado, tipo as vermelhas lá. Conjunto, ó, 30 euros, 10,50 esses aqui. 2,10 esses coisinhos aqui. Muita coisinha. Deixa eu ver, prato, 90 cêntimos. Um buquinho, 1,60. Vários preços diferentes. Doze esse conjunto. Celeria, 12 também. 12. Leis, 8. 10 aquele ali. 30 aquele. 35 o conjunto de prato. Esse aqui que são do Natal com desconto, que é 6. Várias combuquinhas, 2,50 por aí. Muito bons os preços. E aqui na frente sempre tem umas coisas bem lindas que eles põem. Vamos ver. 1,50 essas canecas. Olha que linda essa coisa, olha. Acho que dá 1,95 também. Baratinho. Eles meio que coordenam as coisas, põem tudo do mesmo coisa, fica bonito. 2,50. Vamos ver esses aqui. 1,50 aquele pratinho. As panelas que estão na promoção. Não, vou aproveitar que eu tô aqui também, já vou ver essas decorações e mostrar pra vocês. 12 os banquinhos. Olha aquele sofá, sofá cama. Cinza, bonito. 71,60. Aí eu queria essa almofada, mas ela tava meio cara, tava 8, eu acho. Queria 22,50 essa cadeira. Vamos ver esse aqui, 2,80, aquelas coisas ali. Esses aqui de banheiro, ó, 2,50, 2,50. Chuveiro, 14,99. Tem esses outros que é 3 euros, dependendo de qual. Tem umas tranqueirinhas aqui. Ó, esses aqui, ó, 4 euros, essas coisinhas. Aqui tem umas coisinhas bem bonitinhas de decoração. Então tem 14, 5, 16, 12, 13, 12. 12 esse coisa aqui que é bem bonito. 4,80. 16. Ó, 4. 8, 7,50. 10. 10,80. 6,5. 5. Os tapetinhos, 6 e pouco. Tem muita vela bonita, ó. E cheirosa. 5, 6, 7. 13,50 um conjuntinho de velas. Essas aqui de cima, ó. 1,35 de tudo que é tipo cheiro.
quadrinhos R$13,50. Ora, essa almofada que eu queria, mas eu quero esperar ela estar na promoção, porque várias vezes as coisas ficam na promoção e a gente aproveita, né, para levar quando tiver mais barato.